Atenção 4 de março. O ultimato foi dado. A partir de hoje, todos nós devemos fazer isto, ou será tarde demais. Mensagem urgente do Pai Celestial, sobre a salvação das almas durante a iluminação das consciências, transmitida à confidente católica, Lorena. Antes de iniciarmos, peço que os irmãos comentem abaixo de onde estão nos acompanhando, cidade, estado ou país. E peço humildemente que continuem a compartilhar as mensagens do céu com todos, pois fazendo isto, ninguém será pego desprevenido diante dos terríveis dias que estão por vir. Esta mensagem é muito importante e deve ser compartilhada em todos os cantos. Peçamos agora, em humildade, para que o Espírito Santo nos guie em todos os sentidos, incluindo o discernimento destas mensagens. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus que instruíste os corações dos vossos fiéis. Com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito, e gozemos da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Iniciemos a mensagem saudando o Deus Uno e Trino dizendo: Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, pelos séculos dos séculos. Amém. Amados filhos, esta mensagem é de extrema importância e deve ser disseminada pelos quatro cantos da Terra. Ela representa um ultimato para a humanidade, antecipando o dia em que minha ira justa será inevitavelmente desencadeada sobre o planeta. Antes desse dia crítico, prometo enviar minha final obra de misericórdia a cada povo, raça e nação. Este gesto de benevolência visa preparar meus filhos para um acontecimento de escala universal, marcando a última mensagem enviada como preparação para a iluminação das consciências. Desejo que vocês, como um remanescente fiel, sejam o sustentáculo de todos os seus irmãos no momento da iluminação das consciências. Assim, preparem-se para, com meu apoio, sustentar a humanidade inteira, servindo como pilares e apóstolos nestes tempos finais. O aviso é iminente, pois minha tolerância para com o pecado alcançou seus limites. Não posso, sob nenhuma circunstância, colocar em risco as almas piedosas e justas que diariamente se prostram diante de minha presença. Como suporte de toda a humanidade, é esperado que diariamente ajoelhem-se às 3 horas da tarde perante a imagem de Jesus Cristo crucificado, unidos na oração do Terço da Divina Misericórdia e do Terço do Preciosíssimo Sangue de meu Filho. Começando nesta segunda-feira, 4 de março, serão 2 semanas de intensa preparação espiritual. Neste período, vocês jejuarão 3 vezes por semana e às 3 horas da tarde, dedicarão orações ao Terço da Divina Misericórdia, ao Terço do Preciosíssimo Sangue de meu Filho e ao Terço dos 9 coros angélicos de São Miguel Arcanjo. À noite, às 21 horas, devem engajar-se nas 24 horas da Paixão de Jesus, de Luísa Picareta, objetivando a conversão e salvação dos pecadores. Pela manhã, às 8 horas, oferecerão o Santo Rosário, suplicando pela salvação e conversão das almas durante a iluminação das consciências. Este evento iminente requer de vocês um comprometimento total com as orações e o apoio fraterno. Juntos, em comunhão com Jesus Cristo, formarão uma fortaleza espiritual nesses momentos terríveis, onde todos verão suas consciências e almas como eu as vejo. É de vital importância que as crianças também participem destas orações. Estas 2 semanas são fundamentais para a preparação de toda a humanidade para o que virá. Satanás deseja levar muitas almas, mas eu não irei permitir. Por isso peço-lhes que vistam-se de saco,
dobrem seus joelhos e rezem incessantemente, pois a salvação de muitas almas dependem de vocês. Entrego-lhes a Virgem de Guadalupe como líder e capitã deste remanescente fiel. Por sua intercessão, como rainha de toda a humanidade, ela os auxiliará neste grande evento. Abram suas almas à inspiração do Espírito Santo e sigam o caminho que ele revelará a cada um de vocês. As instruções fornecidas são essenciais para a conversão e a salvação das almas. Vosso Pai Celestial falou. Bom, é isto, meus queridos irmãos. A mensagem termina aqui. E Deus Pai nos deu instruções claras para nos prepararmos para o aviso, também chamado de iluminação das consciências. Este momento profético marcará quando cada pessoa na Terra enfrentará a realidade da própria alma como Deus vê, revelando todos os atos e o estado espiritual de cada um. Será uma oportunidade direta de vermos nossos erros e a necessidade de mudança, incentivando uma conversão profunda antes que enfrentemos tempos mais difíceis. Pois, como é dito, se após o aviso e milagre ninguém mudar, ninguém se converter, aí sim o terrível castigo virá, e então será tarde demais. Portanto, devemos nos preparar agora, com jejum, penitência, muita oração e meditação do Santo Rosário. Este é um tempo de grande oportunidade para cada um de nós se alinhar mais de perto com a vontade de Deus, abraçando plenamente o caminho da conversão, da misericórdia e do amor incondicional. A hora é agora. Não deixemos para amanhã o que nós podemos fazer hoje. Que Deus tenha misericórdia de nós. Rezemos. Misericordiosíssimo Jesus, de quem é próprio ter compaixão de nós e nos perdoar, não olheis os nossos pecados, mas a confiança que depositamos em vossa infinita bondade. Acolhei-nos na mansão do vosso compassivo coração e nunca nos deixeis sair dele. Nós vo-lo pedimos pelo amor que vos une ao Pai e ao Espírito Santo. Eterno Pai, olhai com misericórdia para toda a humanidade, encerrada no coração compassivo de Jesus, mas especialmente para os pobres pecadores. Pela vossa dolorosa paixão, mostrai-nos a vossa misericórdia, para que glorifiquemos a onipotência da vossa misericórdia, pelos séculos dos séculos. Amém. Se você gostou deste vídeo, peço que compartilhe com seus familiares e amigos, comente suas opiniões abaixo e deixe o like. Que nosso Senhor Jesus Cristo e Nossa Senhora os abençoe. Amém. Para quem tem fé, nenhuma explicação é necessária, mas para quem não tem fé, nenhuma explicação é possível. São Tomás de Aquino.